Bom, então esse é o meu setup gamer de 2022. Eu acho que nada melhor do que a gente começar falando sobre a minha mesa, que não é bem uma mesa. Na verdade, é um tampão de MDF que eu paguei R$200, mandei fazer, cortei 2 metros por 70 centímetros e coloquei nessas mãos francesas. E ela fica assim, meio que suspensa. Eu não gosto muito, pra ser bem sincero, eu quero muito pegar uma Genio Desk, aquela mesa que sobe e desce com aqueles tampões bem lindos. Quem sabe no final do ano eu não consigo pegar uma, mas por enquanto essa é a minha mesa, que na verdade é mais uma bancada, né? E na parte de baixo os fios, bom, não estão bem arrumados não, tá? Mas tá tudo bem, porque quando você tá de pé, vocês estão vendo aí, não dá pra ver fio nenhum. Então, na teoria, o cable management tá ok, tá em dia. E bom, logo aqui no canto da mesa vocês estão vendo que tem esse quadro, que é simplesmente um Game Boy Pocket de verdade, desmontado e colocado aí dentro. É um quadro da Catronic, eu tenho 2 quadros da Catronic aqui. Eu tenho esse que eu ainda não consegui colocar na parede, então eu deixei ali em cima da mesa. E aqui atrás de mim, que é onde fica o fundo dos meus vídeos, eu tenho esse outro aqui de iPhone 4S, muito lindo, maravilhoso. Esse do iPhone 4S custa em torno de R$350, inclusive eu nem acho muito caro, porque o quadro é realmente lindo. E o pessoal lá da Catronic até consegue fazer o que você quiser. Se você quiser encomendar um diferente, eles conseguem também. E antes de continuar, eu devo dizer que o link de tudo que eu vou mostrar nesse vídeo vai estar aqui na descrição. Então, se você gostou de alguma coisa, é só vir aqui na descrição e clicar e ver aí o preço, enfim. E continuando, ainda na Catronic, eu tenho esse suporte de madeira, que é lindo e maravilhoso. Na teoria, é um suporte de celular. Você coloca o celular desse jeito aí que vocês estão vendo. Mas na prática, eu uso para colocar o controle do PlayStation 5 que eu tenho aqui em cima. Eu tenho tanto o controle do PlayStation 5 quanto o controle do Xbox, e eu uso ele para colocar os controles. Eu acho que fica muito bom, inclusive eu vou ter que comprar outro para colocar o celular, porque esse daí ficou só pro controle mesmo. E aí eu tenho esse controle de PlayStation 5 maravilhoso, nessa cor meio vermelho, que eu acho muito bonito. Eu comprei para poder testar, para poder usar ali no PC. Eu jogo God of War, jogo Homem-Aranha usando esse controle, e na Steam, na maioria dos jogos, ele funciona muito bem. Quando se trata da Epic Games e de alguns outros launchers, ele não funciona muito bem não, o do Xbox é melhor. Logo aqui na frente dele eu tenho esse fone de ouvido do Homem de Ferro, que foi um sucesso. Eu fiz um vídeo curto dele, fiz um shorts lá no TikTok, lá no Instagram, o pessoal amou, deu muitas visualizações, e realmente é um fone muito lindo. Ele é um fone todo de ferro, tem LED RGB na parte de dentro, e é um fone muito bom, tem uma qualidade de áudio muito boa. Eu super recomendo esse fone, eu deixo ele ali tanto para quando eu quero usar, e também para ficar de enfeite. Afinal de contas, ele é lindo demais, e eu também acho ele super barato, R$150 mais ou menos que custa esse fone, e cara, sério, é o fone mais lindo que eu já vi. E logo aqui do lado a gente também tem essa telinha, que é um Pixel Max. Basicamente é uma tela de pixel art, vocês estão vendo aí, tá passando essa pixel art aí, que é tipo uma árvore, mas você pode colocar a imagem que você quiser e transformar ela em pixel art. Geralmente, ou eu deixo passando uma imagenzinha aleatória, ou eu deixo na função relógio, que também fica bem bonito. E aí a gente vem pra parte do mousepad, teclado e mouse. Vamos começar pelo mouse. Bom, eu deixei de lado o meu HyperX topo de linha que eu tava usando, e fiquei usando agora somente esse da Fantech, o XD7, que já tem vídeo aqui no canal, e é, sem dúvidas, um dos melhores, se não o melhor, mouse de 2022. Esse mouse é absolutamente incrível, nível premium mesmo. É absurdo, absurdo, não tenho o que falar desse mouse, sem contar que ele é super leve. Eu coloquei esses fits nele, que são essas coisinhas pretas, para poder dar um grip melhor na hora de colocar a mão. Já vem com ele esses fits, inclusive, e não fica tão bonito quanto sem fit, né? Sem o fit fica mais bonito, mas ainda assim é um mouse incrível. E para poder usar ele, eu tenho esse mousepad da Tiger. Esse aqui é o clássico do clássico, eu acho que é o mais vendido de todos da Tiger, essa versão vermelha, é um mousepad Speed. Existe uma outra versão desse que é azul, eu pretendo pegar também, porque eu acho que é bem bonito. E bom, esse mousepad da Tiger é nessa versão grande, mas mesmo assim ele não é o suficiente para poder cobrir toda a minha mesa. Então, embaixo dele eu uso um mouse desk. Basicamente ele é um mousepad de feltro muito bom, ótima qualidade. Só que como ele é de feltro, ele não é muito bom para você ficar usando mouse, porque ele é muito áspero. Então você coloca ele na sua mesa para poder fazer esse complemento, para deixar bonito, para deixar confortável o pulso, e por cima você coloca outro mousepad. Então por isso que eu tenho esse outro mousepad de feltro também aí embaixo, e também é da Catronic. Cara, os caras da Catronic estão mandando bem demais. E em cima desses dois mousepads eu tenho um teclado que é um dos mais vendidos do ano. É o TH66. O TH66 e o TH80, os dois são da Apple Maker, e os dois são teclados mais vendidos do ano, e na minha opinião, um dos melhores teclados para você comprar ainda em 2022. Essa versão TH66 é a versão um pouco menor. Ele é uma versão 65%, 70%, enfim. É uma versão que tem setas, tem teclas de função, é lindo e maravilhoso. Eu só troquei algumas keycaps, porque
com essas keycaps vermelhas aí, e ele ficou maravilhoso mesmo. E também troquei os suítes. Os suítes que eu tô usando nele são os suítes banana. Pra mim, um dos melhores também que tem. É um suíte maravilhoso. Ele é um suíte tátil, mas que não faz o barulho do suíte azul. É muito bom, tanto pra digitar quanto para jogar. Já fiz vídeo do Switch Banana e o link para comprar vai estar aqui na descrição. E agora vamos partir para os monitores. Eu já fiz um vídeo aqui falando por que eu não uso monitor gamer e eu ainda não estou usando realmente monitores gamers. Esses dois monitores aqui são normais, são de painéis IPS, os dois são de 24 polegadas e os dois são 75 Hz. A diferença é a marca. O principal dele que está aqui na horizontal é da Philips e o da horizontal é o da LG. Sinceramente, eles são muito parecidos, a diferença é que o da Philips tem uma caixa de som integrada, que não é muito boa, o da LG não tem, mas eu acho que o da LG é melhor do que o da Philips, isso porque o contraste dele é melhor. Os dois são excelentes, têm qualidade de imagem ferradas, muito boas mesmo, só que o da LG eu acho até melhor. E os dois monitores você encontra abaixo dos R$1.000. Eu super recomendo esses monitores para você que quer jogar, para você que quer fazer o que você quiser fazer no PC, desde que você não seja um pro player, desde que você não queira jogar ali super competitivamente. Esses dois monitores são incríveis, eu recomendo muito, vou deixar o link principalmente do da LG aqui na descrição. Inclusive, esse da LG aqui, a LG lançou recentemente uma versão dele, só que com 144 Hz ao invés de 75. E custa em torno de R$1.300. Eu super recomendo esse monitor, já tive a oportunidade de testar, recomendei para vários amigos que compraram e estão amando. Então, se você quer jogar competitivamente, compra esse da LG aqui, ó, de 144 Hz. Agora, se você não precisa de um monitor de 144 Hz, eu super recomendo esse que eu tenho aqui de 75 Hz, é maravilhoso. E logo aqui do lado tem esse suporte articulado de microfone da Fifine com um Fifine também, o K688 AmpliTank, que é como se fosse o microfone da Shure. Ele é bem profissional mesmo, eu liguei ele no USB direto no PC, é ele que eu uso para poder gravar os vídeos verticais e os vídeos do canal quando eu tô ali, né? No caso, não esse vídeo, porque esse vídeo eu não tô ali, né? Mas eu uso muito ele é maravilhoso, qualidade de som excelente. Mas é um microfone mais para quem é criador de conteúdo. Se você é só um gamer, não precisa comprar um microfone desse, tá? Compra um Ampli Game, por exemplo, que vai ser a mesma coisa para você, não vai fazer diferença. E aí, escondido atrás do monitor, eu tenho finalmente o meu PC. Meu gabinete pequenininho, se não me engano o nome dele é H1M Pro, alguma coisa assim, vai estar aparecendo aí para vocês. E aqui dentro eu tenho uma configuração bem modesta, vai por mim, não é assim tão avançada. Eu tenho uma RTX 2060 da Zotac, 16 GB de memória RAM com dois pentes de 8 GB da XP, o Spectris. Eu tenho também um SSD Spectris da XPG, também com RGB, e o processador, ele é um Ryzen 3 Pro 4350G. É bem difícil esse processador, não é muito famoso, mas ele equivale a um Ryzen 5 de segunda geração, basicamente. Não é um computador extremamente avançado, mas para quem joga em Full HD assim como eu, edita vídeo, faz uns trabalhos um pouco mais pesados, ele aguenta tudo tranquilamente. Eu realmente só penso em fazer um upgrade nesse PC quando eu tiver um monitor 4K, por exemplo, porque por enquanto realmente tá dando e sobrando. Além disso, é claro, eu tenho esses dois quadros do The Witcher aqui na parede, eu também tenho esse Nanoleaf do Kabum, que eu também já fiz vídeo aqui na parede, que eu consigo trocar a cor dele só pelo aplicativo do celular, é muito da hora mesmo, além de enfeitar e dar outra cara pro setup, ele também ilumina todo o ambiente. E eu também tenho uma fita de LED aqui na mesa, mas, enfim, é uma fita de LED normal, qualquer fita de LED que você coloca na sua mesa vai ficar desse modo aqui. E bom, basicamente é isso. Ah, e é claro, eu tenho a minha cadeira também, e eu vou mostrar aqui pra vocês agora. E bom, essa é a cadeira que eu uso, eu comprei ela já faz um tempo, mais ou menos um ano atrás, há pouco mais de um ano, na verdade, e tá impecável. Não tem um barulho, o couro está impecável, parece que é nova, tá? É da Cougar, e sinceramente, se um dia eu precisasse comprar outra cadeira high-end mesmo, que não é barata, tá? Isso aqui é uma cadeira de 2.000 e pouco, quase R$3.000, mas é uma cadeira incrível mesmo. O nome dela é Armo S, essa é a versão Royal, parece um banco de Lamborghini. Essa cadeira é maravilhosa. E bom, aqui nessa parte eu tenho outra mesa que fica aqui o notebook e um monte de bagunça que eu uso para poder gravar meus vídeos, outro softbox ali, um painel de ferramentas, eu deixo aqui um teclado, o meu controle do Xbox, alguns cabos, então esse painel de ferramentas eu uso tanto para cenário de fundo como também para colocar as minhas coisas, né? E fica aqui essa bagunça aqui que eu arrumo às vezes, de vez em quando, eu pretendo deixar mais arrumado aqui, eu tô com projetos para arrumar esse quarto inteiro, então vai ter mais vídeos sobre esse quarto aqui, que é o meu quarto gamer, meu quarto de estúdio, né? Mas basicamente aqui essa parte tá meio bagunçado. Quando minha namorada vem aqui, ela joga aqui nesse notebook também comigo. Inclusive,
Olha de caixa de produto para fazer vídeo que eu tenho aqui. Tenho cadeiras gamers e tal, então eu vou montar inclusive uma dessas cadeiras gamers e vou colocar aqui para ela poder jogar também quando ela vem aqui, tá? Mas é isso, aqui eu tenho o outro quadro da Catronic que eu já mostrei para vocês, minhas prateleiras com meus produtos, uma plantinha artificial, mas basicamente é isso. E nessa parte daqui realmente só bagunça, só caixas e mais caixas de produtos que eu nem abri ainda para poder fazer vídeo para vocês. Mas é isso, basicamente então esse foi o tour pelo meu setup gamer de 2022, por enquanto é isso daí. Eu tenho muitos outros planos aqui para esse setup, eu quero trocar minha mesa, eu quero pintar as paredes e conforme eu vou fazendo, eu vou atualizando aí vocês. Eu quero muito saber, quero muito que você comente aqui embaixo. Se você ficou até aqui, comenta aqui. Qual que é o produto do meu setup que você mais curtiu? Comenta aqui para eu saber. Valeu por você que ficou até aqui, deixa o like, se inscreve no canal e falou!